Léo e Luli. Peixinho eu vou pescar, 6, 7, 8, 9, 10. Mas na água eu vou soltar. O que aconteceu? O peixinho me mordeu, mordeu a sua mão, sim, a ponta do dedão. Brincar de onde tá. Você está pronto para encontrar um montão de coisas dentro do nosso super misturador de tudo? Sim! Mas antes, vamos chamar os nossos amiguinhos para se divertirem junto com a gente. Yupi! Chega mais, pessoal! Yeah! Léo, agora é com você! Por favor, aperte o botão azul para ligar o nosso super misturador. Aham! Uau! Ele já misturou tudinho mesmo! Tá na hora de apertar o botão amarelo para ver o que a gente vai ter que encontrar. Oba! Olha só, pessoal! Precisamos achar o peixe! Agora é só apertar o botão vermelho e ligar o relógio. Tempo! Amiguinhos, quem já sabe onde tá, mostra com o dedinho. Depressa, pessoal! O tempo tá acabando! Para, para, para! Para todo mundo! A campainha já tocou! Conseguiram encontrar o peixe? Sim! Tudo bem! O Léo vai apertar o botão verde e a gente já vê onde tá! Uau!
agora todo mundo já sabe. N, a letra do neon. Quando está escuro, para ele é bom. Acende a listra, o peixinho neon. Neon começa com N. N de neon. Ne-on. Que tal mais uma vez, Léo e Luli? Quando está escuro, para ele é bom. Acende a listra, o peixinho neon. Neon começa com N. N de neon. Ne-on. Conhecemos outro bichinho. Muito bem! Oi, Luli! Que bom que você chegou! Quer brincar com a máquina das sombras? Aham! E vocês, amiguinhos? Querem se divertir com a gente também? Sim! Yupi! Um, dois, três, sombra! Que legal! Temos mais uma sombra! Yupi! Agora precisamos saber se ela é do porco, do gato ou do peixe. Pensem rápido, porque nós já vamos adivinhar. Ok! Fala aí, turminha! Essa é a sombra do porco, do gato ou do peixe? Do peixe! Show, pessoal! Vocês acertaram! É a sombra do peixe! Uhum! Oi, Léo! Olha só! Você carrega um beta. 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 E agora, vamos chamar o Léo mais uma vez? Oi, Léo! Que bom te ver aqui! E aí? Você está preparado para descobrir o que tem atrás das cartinhas junto com nossos amigos? Aham! Vamos lá! Está na hora de virar a primeira cartinha! Yuhuu! Então, pessoal, já sabem o que é? E você, Léo, já consegue adivinhar? Calma, não precisa ficar chateado. Já vamos virar mais uma cartinha. Yupi! Oba! Estamos mais perto de descobrir. Fiquem ligados, galerinha. Lá vai uma dica muito legal. Nada engraçado e faz palhaçadas. Pode virar outra cartinha. Uau! Eu acho que o Léo já descobriu o que é. Aham! Então vamos perguntar se os nossos amigos também sabem dizer. O que é o que é? Que nada é engraçado e faz palhaçadas. O peixe palhaço! Legal! Vocês conseguiram! Pode virar a última cartinha. É o peixe palhaço. Que show, gente! Tchau, tchau, Léo. Logo, logo nos encontramos de novo. Peixe em inglês. Nada de lá pra cá, mesmo que não se deixe. Solta bolhas na água e mergulha o peixe.
peixe, em inglês, é fish. Fish. Amiguinhos, repitam comigo. Fish. Então, Léo e Luli, vamos de novo? Nada de lá pra cá, mesmo que não se deixe. Solta bolhas na água e mergulha o peixe. Peixe, em inglês, é fish. Fish. Amiguinhos, repitam comigo. Fish. Parabéns! Esta foi mais uma palavrinha em inglês. Gostou do nosso vídeo? Clique e se inscreva em nosso canal!